querido? Ah, ah, aqui. Esse documento? Que é isso aqui? Me dê esse documento. Seu documento? Me dê seu documento. Você tá meia hora aqui desrespeitando. Me dê seu documento. Não estou desrespeitando. Não estou desrespeitando. Me dê seu documento. Falou que a gente está desrespeitando a polícia. Olha, você agora está sendo conduzido à central de flagrante, você e seu som, certo? Vai ser feito procedimento pela sua na sua casa. Olha, vai ser feito o procedimento agora. Você vai ser conduzido agora na central de flagrante e lá você se pega o delegado. Beleza? Tranquilo? Beleza? Bota uma camisa. E traga não, o som. Não. Olha, companheiro, vou dizer você pela segunda vez, pela terceira vez. Você vai ser conduzido agora à central de flagrantes, certo? Pela lei. Você vai ser conduzido agora. Bate o dedo. Bate o dedo. Bate o dedo. Bate o dedo. O dedo tá bate o dedo. Viu? Pega uma camisa e seu. Pega a camisa e ele vai reconhecer o som. O meu dedo. Você entendeu? O meu dedo. Você entendeu? O meu bate o dedo. Bate o dedo. Bate o dedo. Ouviu? O meu dedo. Você ouviu? Ouviu? O meu dedo está. Marta, bota aí. O zoom aqui, Não, é não, é o filma, G. Filma, porque a gente. Pode não isso. Filma. Aquele é do exército. É um gelo. Pode não, isso não. Pode não, isso aí. Vai lá. Pode não, isso aí não. Oxe, isso é um absurdo. Desliga. Filma o número da viatura. Até o final. Filma o número, filma mesmo. Pode não, isso aí. Cacete da porra, pô. Não, pode não, isso aí. Isso não é isso. Cala a boca, você não vai lá não, minha filha. Eu não vou não. Vai, filma também a do Marcelo. Filma o Marcelo também. Sai daí, motoqueiro. Sai daí. Eu vou filmar aqui. Sai daí. É o Lopes, não. Só por causa do som, pô. É o Lopes, sim. Foi o Lopes, sim. A boca, pô. Tá falando mais alto do que eu. É o Lopes ali. Ali é o Lopes. Não existe não, isso é o povo, mano.